No. Keep on working, got purpose and worth. Since my cure in this world is my purse. Get rid of this curse with every reverse. Of course I've been hurt, but somehow been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to sleep, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret. I keep on working, I got it on track. You're gonna see my name up on a flag. I sail the ship and I'll never come back. I keep this bitch on a line to attack. Never look back, I make a record like Crash. Top of my bracket I smash, I'm like a pack. I'm about to stack it like cash. It's gonna happen so fast. Never change my sound. I've always stayed the same, no doubt. I've always played the game, on, out. And I am here to stay, right now. So don't call it a comeback.
can't stop what you don't see coming, yeah. And you know I'm coming. How can I trust you if you don't trust me? I do what I do, 'cause it is just me. And nothing is new, no I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be some. You either pick yourself up, or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make ma ninguém na live, tamo junto, é nós tropinha, deixa o likezão, não tem ninguém, mas deixa o likezão.
P91 demais, só acho ela, velho. Essa arma tá me perseguindo. Tá pior que a 1, essa P90, tá doido. Cara, só dá a capa, doido. Eu só acho a arma cachorra, doido. Só porcaria, doido. Essa P90 tá toda a parte da chave, só... É doido. Desgraça. E aí, boteco? Aí, não quero dinheiro, não. É André, louco. Aí, André, o teu. Era André Edwant? Tava falando. Ontem eu peguei 7 Dima. Eu peguei 7. Só em uma eu peguei 6. Que eu peguei um trevo. E eu peguei um. Aí eu peguei 6. Aí eu comprei logo. Ah, na outra eu coloco. Comprei logo a pinguinzinha. Acho que não dá pra comprar o passe, não. Porque eu tenho. Eu tenho. Como é o nome? Eu tenho a recarga acumulativa, só que eu vou coletar só 120, aí é, pra mim tá 150, aí não vai dar pra eu comprar não, o passe. Já eu mostro. Elton, tu tem o bolo pra jogar no lobby? O bolo, tiver bolo, 2-1. Thank you.
Merda. Está SK 98. Oxi! Coxi! Mentira, doido! Aí tinha mais baixado. Vou colocar aqui. Opa, é um homem isso aí. Aqui ó, deixa eu passar essa aqui. Não vai dar pra mim comprar o passe. Ainda tenho 3 dias. Ó, 120 só em 2. É, dá 200, dá certinho. Ai, moleque, comprar o passe. Eu já tinha desanimado. Eu veio por 150. Consegui 75 de desconto. Aí tem aqui, ó, recarga acumulativa. Ainda tá 3 dias, ó. Aí dá 180. Dá pra comprar certinho o passe. Eu pensava que não dava. Eu fiz as contas erradas. Aí vai dar certinho pra comprar o passe. Comprei a pinguizinha ontem aqui. Éguas. Vai dar pra mim comprar o passe só chover. Hoje é terça. Vamos comprar o passe quinta-feira. Quinta-feira eu compro o meu. Ah, vou completar já. Até lá acho que eu já completei sem ter comprado. Aí quando eu comprar vai estar tudo certinho. Essa bolsa não combinou não, ficou feião aí. Aí, não, vou ficar sem arma, doido. Você é doido, essa arma é um nojo, doido. Desde ontem essa arma me persegue. Aqui eu mato pessoas em outros 500.
the top, here I go, think I'm chosen to be the king of rock, think the people have spoken. I can hear the tick tock of the clock, I'm in motion. So now I'm gonna pop, causing all this commotion. Yeah, sometimes I think that I'm unstoppable. Yeah, ready to go, man, I can learn. That's right, I swear to God that I could change the world. Fala aí, cabelo do príncipe, as camisas de time vermelho, a calça angelical, tênis do basquete, ficha, cabeça daqui eu faço. Nem usei o padô. Telador. Atire depois que quer fazer amizade. Zero. Passa de novo. Tá de VSS. Fica aí em cima da casa. Me viu passando. Oxi. Cara, é muito frio. Oh, gastando gelato. Vou pegar o gelo que eu colhi ali. Deixa ele aí. Eu dei só uns tirinhos nele. Ele subiu pra casa, jogou gelo. Aí não é medroso, não. Cadê o gelo que eu tinha olhado? Por aqui assim. Não peguei porque pensava que ele ia ruxar. Ele é tão medroso que eu tô passando aqui lutando. Faz a hora ele não faz, não, nem atira. Ah, foi lá do outro lado. Pega esse kit. Foi pra cá aqui que eu olhei um gelo. Telador. É telador. Olha aí, ó. Já tem até telador já na live. Você é louco.
perdi a visão do Jean. Tá tirando outro cara, é minha chance. Nível subindo. Tu presta atenção, fedi. Vou tá bravo. Aqui, ó. Vruco. Boa tarde aí, quem tá chegando na live, puder tá deixando like e se inscrevendo no canal, que ainda não foi inscrito. Ó, ele tava frozen. Você mira é osso, doido. Esse cara não morre, tu é doido, tu me socava, doido. Você é doido, não passa de um, de duas kills. Salve aí, Matrux FF. Jogar um CS. Jogar um CSzinho. Ah, eu esqueci do da roupa. Foi mal, foi mal. Na hora que acabar essa aqui eu faço. Eu já até lembro como é. A roupa do príncipe. Deixa nos comentários. A máscara da marionete. Preta. Uma camisa de time. Calça angelical. E o tênis do basquete. Tá loucão, é? Aí que tá jogando com uma menina e ele pensa que tá se achando. Até deixa a calda dele ligado. Ele falando não sei o que de gado aí, ele quer o gadão aí. Olha, olha, 360 mobilezão. Mobilezão pra fazer 360. Tá bom, Black. Eu vou até mutado, eu não gosto desses caras aí, esses caras são chatos também. Oxe, a mira não gruda. Não gruda. Não gruda. Ah, agora fui, ó. Tava passando, cara. O cara é brabo, ó. Deitei. Tá inspirado, tá inspirado. Deixa eu ligar o áudio dele. Tá inspirado pra jogar. Ah, não. É, gostei de pessoa aí. Muito obrigado aí que tá chegando na live. Boa tarde aí pra todos. Só um tiro que o cara me deu foi a metade da minha vida. É doido, é. Só pinadeira doido.
ficha. Acabar essa aqui. Aí eu mudo. Minha essência só dura 2 dias. Pô, de 2 dias não presta mais. Oxi! Ah, de cima do. Oxi, parece com a camisa do Corinthians, mas o cara, sei lá. E não tá escondendo o colete. Que molesta é essa? Meu Deus, esses caras são muito doentão, su. Tá doido. Tá, vai, ninguém quer, tá doido. Ah, mal, blusado toda doida. Os caras ficam em cima de casa, tudo doente.
mano. Morre, doido. Foi 194, parece. Nessa loja misteriosa. Antigamente eu tinha a branca, aí. Aí eu comprei essa preta agora. A branca ela tem um óculosinho, essa já não tem nada no rosto. Matei só um. Oh, ela não tem nada no rosto, a outra já tem um óculos. Esqueci. Tô achando.
Sei que dia que tu só mudou, só tá roxinho. Essa máscara. É, agora dá pra usar três coisas. Essa máscara mais. Mais uma máscara aqui. Mais um cabelo. O cabelo é da roupa. Tá roxo desse kit. Nove, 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 nove o kit. Esse cabelo ali parece com esse daqui, ó. Só que aquele dali é amarrado do lado. Kit leve. Ó, agora o tanto de bolê que tem, ó. Ontem eu tava era quitando no modo clássico, aí teve um carinha que jogou três lá em cima, só eu fui pegar. Cem pessoas assistindo simultaneamente. Tiro não saiu. Olha, lá atrás do cover, buga demais, velho. Tô no Free Fire, chega a notificação do Free Fire.
Vou encerrar aqui, falou.